Hoje eu vim conhecer uma padaria oriental, Hakopan, no bairro do Paraíso. 6 e ônibus, é hora! Tô entrando aqui na padaria, tem umas mesinhas logo na entrada. O nome é Hakopan. Hakô, em japonês, quer dizer fermentação. Pan, pão. A gente vai saber mais dessa história aqui dentro. Deixa eu invadir. Quem recebe a gente é a Andrea. Bom dia, Andrea. Bom dia. Tudo bem? Tudo bom. Tudo bem. Eu tava dizendo, Hakopan, fermentação de pão, né? Vocês trabalham com pão, com fermentação diferente? Como é que é? Isso, a gente trabalha só com pães de fermentação natural, tudo de longa fermentação, então são pães mais saudáveis, que não pesam tanto no estômago. Sim. Todos os nossos pães, inclusive os pães mais doces, os pães mais fofinhos, a gente faz tudo com levain, que é o nosso fermento natural. Olha só, logo aqui na entrada, então, o cliente encontra pães, em primeiro lugar. Deixa eu pegar um aqui, chocopan tradicional, o que, que é? Chocopan é um pão de leite. Chocopan, você viu a pronúncia correta, não é chocopan, chocopan. Chocopan é um pão de leite levemente amanteigado. Ele fica entre o nosso pão de forma e um brioche. Então ele é um pão mais saboroso, também de longa fermentação e é um pão bem fofinho. Uhum. Você pode até apertar ele que ele volta. Olha só, então tem o chocopan tradicional a 22, chocopan de batata doce roxa 26, preocupando de cabotiá, 24, de cebola e semi-integral. Aqui embaixo tem melon pan tradicional. O que, que é? O melon pan é um pãozinho doce fofinho com biscoito crocante açucarado por cima. Ele tem esse nome por causa do formato do melão japonês, mas não tem sabor de melão. Ele é bem tradicional entre os japoneses. Olha só, então esse aqui é 12 reais, tem o melon pan com gotas de chocolate, isso. 13, recheado de ganache de chocolate, 15, de pão de batata com manteiga de alho e queijo parmesão. Olha esse só. É o meu favorito. Agora, do lado de cá tem uns outros que são um pouquinho diferentes, são maiores também. Aqui no alto, o que é esse aqui? Sourdough. O sourdough, ele é o pão mais rústico da fermentação natural. Ele lembra aquele pão tradicional italiano, mas a gente deixa ele um pouquinho mais macio e úmido. Sei. Esses pães devem ser consumidos em quanto tempo, Andrea? A gente sugere que mantenha fora da geladeira em até 3 dias, sejam consumidos. Ou você pode guardar na geladeira e aí ele aguenta até uma semana tranquilamente. Sim. Então esse aqui é um de azeitona. Esse é semi-integral multigrãos com castanha do Pará. Aqui já tem o tradicional. Isso. E depois? Gergelim. Com gergelim. Tem ervas com flor de sal. Semi-integral com quinoa, gorgonzola com nozes e alho. Muito bem. Agora aqui tem umas outras, tem uns outros produtos aqui. Tem geleia, tem missô tem antipasto. Isso também é produzido por vocês? Não, esses são parceiros nossos. Eles têm o mesmo interesse que a gente em fazer um produto artesanal, um pouco mais saudável, sem uso de conservantes. Então a gente tenta pegar parceiros que tenham mais ou menos a mesma filosofia que a gente. Agora tem uma outra parte aqui da padaria que tem umas outras coisas diferentes. Aí não é exatamente pão. Então é pra lá que eu vou. Nós saímos dos pães, agora a Karen conta pra gente destes salgados, tem alguma coisa doce aqui também. Vocês começaram há quanto tempo com a padaria? A gente começou no meio da pandemia, na verdade. A gente começou em 2021, só sob encomenda, então a gente fazia tudo bem pouquinho, a produção começou em casa mesmo, aí depois que a gente pegou uma cozinha de produção, mas era uma cozinha bem pequenininha, e a gente vendia só para amigos, amigos de amigos, e foi assim que a gente começou no final das contas. Olha só, e agora vocês já estão instalados e bem instalados, né? Sim.
Conta pra gente, eu tô vendo ali mini pão de batata com queijo e Dorito. Sim, ele é muito fofinho e é muito gostoso, ele faz bastante sucesso. E essa mistura do queijo com Dorito pode parecer um pouco estranha, mas ela super combina. E aí a gente sempre tenta trazer um toque meio oriental, né, nos nossos pães. Então, tanto nos insumos que a gente usa, como nos pãezinhos mais tradicionais orientais, assim, a gente tenta trazer bastante. Bom, aqui tem um tradicional pão de chocolate e o croissant, né? Agora, pouco mais pra cá, a gente tem também novidades. Focaccia de kimchi. Sim. Kimchi apimentado. É. É da Coreia. Exatamente. Coreia do Sul. Eu experimentei kimchi na Coreia do Sul, quase morri de tão forte que é. Esse aqui também é muito forte? Não, essa não fica tão forte. Como a gente assa, ela perde um pouquinho da picância. Então ela não fica um kimchi super forte. Ele fica até mais suave e aí a gente joga o queijo parmesão também, que fica super combinando e aí não deixa tão apimentado. Tá, então um pedaço é focaccia de kimchi com queijo parmesão, R$14, né? Aqui tem uma outra focaccia. Tenho de calabresa com pimentões coloridos e cebola roxa e tenho de tomatinho com azeitona, cebola roxa e ervas. Muito bem. Baguete de parmesão, baguete tradicional. E esse aqui? Esse é o chiffon cake. O chiffon cake, ele é um bolinho bem leve. Ele é até chamado de bolo nuvem. Ele é mais fofo do que um pão de ló. E ele é muito engraçado, porque a gente assa ele e a gente precisa esfriar ele de ponta cabeça, senão o bolo cede de tão fofinho que ele é. É mesmo. É, a casa de vocês, eu vou te contar, hein? É uma casa para provocar sabores, bem-estar, né? Satisfação, porque só tem coisa bonita. Tem doce também, né? Tenho vários doces. Um creme de yuzu com frutas vermelhas, que é um dos nossos carro-chefes. A gente tem Ichigo Shortcake, que é bem tradicional japonês. A gente tem o blonde de matcha, que é um brownie, mas chocolate branco, de chá verde, nozes, coffee jelly. Ampan, que é um pãozinho doce tradicional japonês, fechado com feijão azul, que eu acho que esse é bem tradicional também. E mais algumas então, coisas. Então tem de tudo. Quem vier aqui vai ter a oportunidade de comer o pão tradicional, experimentar o pão com fermentação natural, né? E muitas outras novidades que juntam aí coisas que aqui no Brasil nós estamos acostumados a experimentar com coisas de origem da culinária japonesa. Você é formada em gastronomia? Isso, sou formada em gastronomia. E já faz um tempo que eu tô na área. Mas é a primeira vez que eu trabalho com panificação. Muito bom. Parabéns, muito sucesso para vocês. Muito obrigada. Tirando os croissants, todos os produtos são preparados aqui mesmo na cozinha. As massas são batidas, sovadas nas máquinas. Depois elas são modeladas, ganham forma. Tudo fermenta por mais de 12 horas. E só vai para o forno no dia seguinte. Pronto. Aí é só se deliciar. Eu vou começar com esse pedaço aqui de focaccia de kimchi. Quentinho. A gente come com a mão. Eu não sou de pimenta mais. Isso aqui tá gostoso. Eu já comi, ou tentei comer kimchi na Coreia. Sofri. Gente, tá uma delícia. Olha. É apimentado, mas não é demais. Muito bom. E agora, esse aqui, ó. Entremet de yuzu. Tá vendo? Eu aprendi aqui, ó. O que é isso aqui? É uma sobremesa em camadas. Tem frutas vermelhas, aquele bolo fofinho que a gente mostrou antes, e depois tudo envolto em mousse de yuzu, que é o limão japonês. Vou cortar um pedacinho aqui. Macio, macio, macio. Olha, olha. Bom. Uma delícia. Dá pena estragar, mas não dá não, entendeu? É muito bom, ó.
você quiser provar essas delícias e outras tantas aqui do Racopan, então vou indicar para vocês, hein? É gostoso, vale a pena a visita. De quarta a sábado, das 10 da manhã até as 5 horas da tarde. O endereço é Rua Mário Amaral, 167, no bairro do Paraíso, pertinho da estação Brigadeiro do metrô. Um lugar carinho, tem uma placa discreta na porta, mas logo você vai perceber. Aí você vem aqui, escolhe uma delícia doce ou salgada e vai gostar. Eu vou terminar comendo mais um pedacinho do meu, da minha sobremesa, por isso é que eu não vou tomar café. Gostaram? Se inscrevam no canal, compartilhem, falem com os amigos, curtam e mandem sugestões. A gente vai mostrar os lugares que vocês gostam. Um abraço, até mais.